Oi, gente! Tudo bom com vocês? Eu espero que sim, que vocês estejam muito bem. Aqui comigo tá tudo bem, com a graça de Deus. Hoje é sexta-feira, dia 21. É isso, pessoal? 21 de... de maio de 2021. Ontem eu fiquei devendo o vídeo pra vocês, tá? Do nosso hashtag Tapete 6. Peço perdão pra vocês, tá, pessoal? Mas eu tive um contratempo. Na quarta-feira à tarde, eu tive que sair de casa, não teve jeito, e eu só voltei à noite, à noite correria, então eu não pude trabalhar, não deu para mim trazer o tapetinho para vocês ontem, tá? Então ontem eu trabalhei, confeccionei o nosso hashtag 6, mas eu já peço desculpa por conta disso, tá, pessoal? Teve esse atraso aí, mas é normal, né? Como eu disse nos outros vídeos para vocês que poderia acontecer. E aconteceu, né? Então, pessoal, hoje eu tô entregando para vocês essa lindeza. Eu tô encantada com as cores. É, eu, eu, quando eu comecei, vou ser sincera para vocês, eu achei que não ia ficar legal. Porém, o que eu fiz? Eu incluí um pedido na nossa tag. Tem uma amiga, amiga cliente, que me pediu um tapetinho com na, nas cores de, de marrom clarinho com amarelo. E eu tinha uma base em marrom. Eu falei: ah, será que vai ficar legal? Pois bem, eu fiz, tá? Então, esse aqui já tá vendido. É, essas cores foi o pedido da cliente. Eu só incluí na nossa tag para que eu já pudesse mostrar o mesmo tapetinho com um bico gold Como tem algumas amigas youtubers que falam, gente, olha esse bico. Créditos completamente totais da minha querida Nanda, que eu adoro. Sigo ela há muito tempo, tá? O crochê da Nanda. Esse aqui é o bico do tapete Vanusa, gente. Olha que coisa mais linda que é esse bico. Perfeito, perfeito. Então vamos lá, pessoal. Ó, esse aqui, ele tava escrito na embalagem que ele é castanho. Mas eu, pra mim, esse aqui é bege, é cá, que é marrom claro, tá, pessoal? Eu perdi o papelzinho, me perdoem, mas eu lembrei a marca ontem à noite e eu marquei. É, a Anhanguera, vocês conhecem gente ele é meio gordinho ó. meu marido viu na loja e trouxe para mim eu nunca tinha usado esse barbante Aí ele trouxe de 0 a 10 6 tá pessoal não vou ficar falando muito de barbante não ele é numeração 6 não desbota então é um ponto positivo porém ao toque eu não gostei muito não tá Eu tá meu ponto de vista. Então, usei esse aqui. Usei esse amarelo lindo, maravilhoso, que não tá aparecendo a cor certinha pra vocês. Tá meio apagado, mas não é um amarelo vivo. A cor dele tá escrito só amarelo, ó. Não é amarelo ouro nem nada. Só tá escrito amarelo. Essa marca aqui, tá? Número 6. Então, foi esse que eu usei. E aqui, pessoal, aquela base em marronzinho da Milano, que eu tinha falado para vocês. E ficou essa formosura. Vou estar arguendo vocês para vocês verem de cima. Desculpa a sombra, tá, pessoal? A manchinha aqui também. Ignorem! Olha isso, pessoal! Que coisa mais linda que ficou esse tapete. Base, tapete maravilha com Square video aula no nosso canal e em vários outros canais, tá? Porém, o meu é com seis. Eu gosto de fazer assim com seis. Mas vocês encontram facilmente a minha videoaula, que eu fiz o jogo de banheiro completo. Eu deixei bem claro para vocês. Não é criação minha. Eu apenas fiz a, a, a aula mostrando como fazia com o fio 6. Como eu fazia o joguinho, né, pessoal? Vou deixar o link aqui na descrição da videoaula do tapetim e da videoaula do bico Vanusa, tá? Essa lindeza aqui. Depois eu vou esticar certinho para vocês verem. Agora eu tô dando só uma geral. Tentando pegar a cor do amarelo. É essa aí, pessoal. Essa aqui é a cor do amarelo e a cor do marronzinho aqui, ó. Tá vendo que tem um brilhinho? Ó. Lindo, né, pessoal? Ficou maravilhoso esse tapete. Vamos agora pras medidas. Ó, como muda de cor, gente, a hora que chega mais perto. Vamos pra medida, tudo certinho. Ó, a base é em square, pessoal, deixa eu descer um pouquinho aqui vocês, pra que vocês vejam de perto. A base é em square. Ficou pesando 30 gramas, tá? Aqui, eu fiz dez carreirinhas. Cadê minha agulha? Minha agulhinha, três e meio, como vocês sabem, tá? Vou tentar focar aqui. Não tô conseguindo dar foco hoje, pessoal. Aí, três e meio. Ó, vamos lá. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez carreiras. Então, essas 10 carreiras em amarelo, eu utilizei 122 gramas, tá? Para cada tapete. O bico lindo, maravilhoso. Gente, ó, como ele é assentado, esse bico, ó. Ele fica firme. Eu gastei 157 gramas por peça nesse bico, tá? O peso total do nosso tapetinho, 309 gramas. Medidas, maravilhosamente, 70 centímetros de comprimento por 51 de largura. Gente, foca, 51 de largura essa lindeza. Deixa eu ajustar aqui. Olha o tamanho dessa peça, que coisa mais linda. Gente do céu, a hora que eu comecei a fazer, pessoal, eu falei: "Ah, não vai ficar legal, não vai ficar bacana, porque vocês sabem, né, que cliente tem uns gostos assim, porque elas não estão vendo pessoalmente. Queria tanto que vocês vissem esse amarelo do jeito que ele é, gente, mas eu não tô conseguindo. A claridade não tá dando. Mas deu super certo, eu gostei do resultado. Vou erguer vocês aqui para fazer o que a gente faz sempre. Ó. Uma mão só, né, pessoal? Deixa eu ver se eu consigo erguer a câmera aqui. Vocês sabem que eu sou a doida do, do tapetinho jogado, né? Olha, pessoal. Olha isso. Vou de novo, ó. Virei, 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 virei. Olha isso o caimento dessa peça. Gente, esse bico é maravilhoso, super fácil, tá? Não tem segredo, é muito fácil de fazer. A Nanda explica maravilhosamente, como todos os trabalhos dela, né? Se por acaso ela vê esse vídeo, beijo, Nanda! Adoro teus vídeos, sou super sua fã. E é isso, pessoal. O resultado foi essa lindeza. Eu espero muito que vocês tenham gostado e que compreendam eu não ter vindo ontem. Me perdoem, tá, pessoal? Não gosto de falhar com a minha palavra, mas foi uma coisa importante, tá? <laughs> então é isso. Eu espero que vocês tenham gostado do nosso hashtag 6. Preparei com muito carinho, tanto para vocês quanto para minha cliente. Fiz com muito amor, como tudo que eu faço, porque eu amo o meu trabalho amo produzir as peças, amo, amo mostrar para vocês, gente, que um tapete simples colocando um bico desse valoriza demais a nossa peça. A gente perde um pouquinho mais de tempo para confeccionar um bico lindo desse, mas valoriza muito a nossa peça, tá? Eu vendi esse tapete por quarenta reais cada, tá bom? Esse é o meu preço na minha região pela quantidade de material que eu gastei no bico e o tempo demorado. Quarenta reais cada um, tá bom pessoal? Eu desejo a todos que Jesus abençoe a casa de vocês, a família de vocês, que abençoe as mãos de vocês para que haja prosperidade, abundância, muita, muita saúde e muita paz no lar de cada um de vocês. Fiquem todos com Deus e até o nosso próximo vídeo, com o vídeo final hashtag 7, tá bom? Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!